Que Deus te surpreenda neste dia com bênçãos extraordinárias. Que a luz do Senhor seja sobre você. E aproveite para semear na vida de alguém, compartilhe esse salmo. Com certeza alguém à tua volta que precisa de uma palavra. Vamos seguir então a leitura do livro de Salmos. Salmo de número 66. Cântico de louvor a Deus pelas suas grandezas, pela sua grande obra. Louvai a Deus com brados de júbilo todas as terras, cantai a glória do seu nome e dai glórias em seu louvor. Dizei a Deus, quão tremendas são as tuas obras pela grandeza do teu poder, que lisonjeiam os teus inimigos. Toda a terra te adorará e te cantará louvores, eles cantarão o teu nome. Vinde e vede as obras de Deus, ele é tremendo nos seus feitos para com os filhos dos homens. Converteu o mar em terra seca, passaram o rio a pé, ali nos alegramos nele. Ele governa eternamente pelo seu poder e os seus olhos estão sobre as nações. Não se exaltem os rebeldes. Bendizei, povos, ao nosso Deus, e fazei ouvir a voz do seu louvor. Ao que nos conserva em vida, e não consente que resvalem os nossos pés. Pois tu, ó Deus, nos tens provado, tens-nos refinado como refina a prata. Fizeste-nos entrar no laço, pesada carga puseste sobre os nossos lombos. Fizeste com que os homens cavalgassem sobre as nossas cabeças, passamos pelo fogo e pela água, mas nos trouxeste a um lugar de abundância. Entrarei em tua casa com holocausto e pagar-te-ei os meus votos, votos que os meus lábios pronunciaram. A minha boca prometeu quando eu estava na angústia. Oferecer-te-ei holocausto de animais nédios, com incenso de carneiros, prepararei novilhos com cabritos. Vinde e ouvi todos os que temeis a Deus, e eu contarei o que ele tem feito por mim. A ele clamei com a minha boca, e ele foi exaltado pela minha língua. Se eu tivesse guardado iniquidade no meu coração, o Senhor não me teria ouvido. Mas, na verdade, Deus me ouviu e tem atendido à voz da minha oração. Bendito seja Deus, que não rejeitou a minha oração e nem retirou de mim a sua benignidade. Salmo de número 67. O reino de Deus abrange toda a terra. Deus, se compadeça de nós e nos abençoe e faça resplandecer o teu rosto sobre nós, para que se conheça na terra o seu caminho e entre todas as nações a sua salvação. Louvem-te, ó Deus, os povos, louvem-te os povos todos. Alegre-se e regozije-se as nações, pois julgas os povos com equidade e guias as nações sobre a terra. Louvem-te, ó Deus, os povos, louvem-te os povos todos. A terra tem produzido o seu fruto, e Deus, o nosso Deus, tem nos abençoado. Deus nos tem abençoado, temam-no todas as extremidades da terra. Salmo de número 68. Cântico de louvor e ação de graças a Deus como o nosso Salvador. Levanta-te, Deus, sejam dispersos os seus inimigos, fujam de diante dele os que o odeiam. Como é impelida a fumaça, assim tu os impele. Como a cera se derrete diante do fogo, assim pereçam os ímpios diante de Deus. Mas alegre-se os justos e se regozijem na presença de Deus, e se encham de júbilo. Cantai a Deus, cantai louvores ao seu nome. Louvai aquele que cavalga sobre as nuvens, pois o seu nome é Já. Exultai diante dele.
Pai de órfãos e juiz de viúvas, é Deus na sua santa morada. Deus faz que o solitário viva em família, liberta os presos e os faz prosperar, mas os rebeldes habitam em terra árida. Ó Deus, quando saías à frente do teu povo, quando caminhavas pelo deserto, a terra se abalava e os céus gotejavam perante a face de Deus. O próprio Sinai tremeu na presença de Deus, no Deus de Israel. Tu, ó Deus, mandaste copiosa chuva, restauraste a tua herança quando estava cansada. Nela habitava o teu rebanho da tua bondade. Ó Deus, proveste o pobre. O Senhor proclama a palavra e grande é a companhia dos que anunciam as boas novas. Reis de exércitos fogem, sim fogem, as mulheres em casa repartem os despojos. Deitados entre redis, sois como as asas da pomba coberta de prata, com as suas penas de ouro amarelo. Quando o Todo-Poderoso ali dispersou os reis, caiu neve em Zalmon. Monte grandíssimo é o monte de Bazã. Monte de cimos numerosos é o monte de Bazã. Por que estás, ó monte de cimos numerosos, olhando como inveja o monte que Deus desejou para a sua habitação? Na verdade, o Senhor habitará nele eternamente. Os carros de Deus são miríades, milhares de milhares. O Senhor está no meio deles, como em Sinai no santuário. Tu subiste ao alto, levando os teus cativos, e recebeste dons dentre os homens e até dentre os rebeldes, para que o Senhor Deus habitasse entre eles. Bendito seja o Senhor, que diariamente leva a nossa carga, o Deus que é a nossa salvação. Deus é para nós um Deus de libertação. A Jeová, o Senhor, pertence o livramento da morte. Mas Deus esmagará a cabeça de seus inimigos, o crânio cabeludo daquele que prossegue em suas culpas. Disse o Senhor: Eu os farei voltar de Bazã e fá-los-ei voltar das profundezas do mar, para que mergulhe os seus pés em sangue, para que a língua dos seus cães tenham dos inimigos o seu quinhão. Viu-se, ó Deus, a tua entrada, a entrada do meu Deus, meu Rei, no santuário. Iam na frente os cantores, atrás os tocadores de instrumentos, no meio as donzelas que tocavam adufes. Bendizei a Deus nas congregações, ao Senhor, vós que sois da fonte de Israel. Ali está Benjamim, o menor deles, na frente, os chefes de Judá com o seu ajuntamento, os chefes de Zebulon e os chefes de Naftali. Ordena, ó Deus, a tua força e confirma, ó Deus, o que já fizeste por nós. Por amor do teu povo, por amor ao teu templo em Jerusalém, os reis te trarão presentes. Repreende as feras dos caniçais, a multidão dos touros com os bezerros dos povos. Calca aos pés as suas peças de pratas e dissipa os povos que se deleitam na guerra. Venham embaixadores do Egito e estenda a Etiópia ansiosamente as mãos para Deus. Reinos da terra, cantai a Deus, cantai louvores ao Senhor. Aquele que vai montado sobre os céus dos céus, e são desde a antiguidade. Eis que faz ouvir a sua voz, voz veemente. Atribuí a Deus força. Sobre Israel está a sua excelência e a sua força no firmamento. Ó Deus, tu és tremendo desde o teu santuário. Ó Deus de Israel, ele dá força e poder ao seu povo. Bendito seja Deus. Salmo de número 69.
um grito de angústia e maldições sobre os adversários. Salva-me, ó Deus, pois as águas me sobem até o pescoço. Atolei-me em profundo lamaçal onde não se pode firmar o pé. Entrei na profundeza das águas onde as correntes me submergem. Estou cansado de clamar. Secou-se a minha garganta e os meus olhos desfalecem de esperar por Deus. Aqueles que me odeiam sem causa são mais do que os cabelos da minha cabeça. Poderosos são aqueles que procuram destruir-me, que me atacam com mentiras. Por isso tenho de restituir o que não extorqui. Tu, ó Deus, bem conheces a minha estultícia e as minhas culpas não te são ocultas. Não sejam envergonhados por minha causa aqueles que esperam em ti, ó Senhor Deus dos exércitos. Não sejam confundidos por minha causa aqueles que te buscam, ó Deus de Israel. Porque por amor de ti tenho suportado afrontas, a confusão me cobriu o rosto. Tornei-me como um estranho para os meus irmãos e um desconhecido para os filhos de minha mãe. Pois o zelo da tua casa me devorou e as afrontas dos que te afrontam caíram sobre mim. Quando chorei e castiguei com jejum a minha alma, isto se me tornou em afrontas. Quando me vesti de cilício, fiz-me para eles um opróbrio. Aqueles que se sentam à porta falam de mim e sou objeto das cantigas dos bêbados. Eu, porém, faço a minha oração a ti. Sim, Senhor, faço a minha oração a ti em tempo aceitável. Ouve-me, ó Deus, segundo a grandeza da tua benignidade, segundo a fidelidade da tua salvação. Tira-me do lamaçal e não me deixes afundar. Seja eu salvo dos meus inimigos e das profundezas das águas. Não me submerja a corrente das águas e não me trague o abismo, nem cerre a cova sua boca sobre mim. Ouve-me, Senhor, pois grande é a tua benignidade. Volta-te para mim segundo a tua muitíssima compaixão. Não escondas o teu rosto do teu servo e ouve-me depressa, pois eu estou angustiado. Aproxima-te da minha alma e redime-a. Resgata-me por causa dos meus inimigos. Tu conheces o meu opróbrio, a minha vergonha, a minha ignomínia. Diante de ti estão todos os meus adversários. Afrontas quebrantaram-me o coração e eu estou debilitado. Esperei por alguém que tivesse compaixão, mas não houve nenhum. E por consoladores, mas não achei. Deram-me fel por mantimento e na minha sede me deram de beber vinagre. Torne-se a sua mesa diante deles em laço, e sejam-lhes as suas ofertas pacíficas uma armadilha. Obscureçam seus olhos para que não vejam, e fazem com que os seus lombos tremam constantemente. Derrama sobre eles a tua indignação, e apanhe-os o ardor da sua ira. Fique desolada a sua habitação e não haja quem habite nas suas tendas, pois perseguem a quem afligiste e aumentam a dor daqueles a quem feriste. Acrescenta iniquidade à iniquidade deles e não encontrem eles a absolvição da sua justiça. Sejam riscados do livro da vida e não sejam inscritos com os justos. Eu, porém, estou aflito e triste,
A tua salvação, ó Deus, me ponha num alto retiro. Louvarei o teu nome, Deus, com cântico, e engrandecê-lo-ei com ações de graças. Isto será mais agradável ao Senhor do que um boi, ou um novilho que tem pontas e unhas. Vejam isto os mansos e se alegrem. Vós que buscais a Deus, reviva o vosso coração, porque o Senhor ouve os necessitados e não despreza os seus, embora sejam prisioneiros. Louvem-nos os céus e a terra, os mares e tudo quanto neles se move, porque Deus salvará Sião e edificará as cidades de Judá, e ali habitarão os seus servos e a possuirão, e herdá-la a descendência dos seus servos, e os que amam o seu nome bendirão. E os que amam o seu nome habitarão nela. Que Deus abençoe o seu dia, esta palavra maravilhosa, que ela venha trazer frutos ao teu coração. Que Deus te abençoe.